They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders. Tá na hora de encher o pote. Tudo bem? Tudo bem. Ai. Quem quer dinheiro? Precisamos pensar direitinho. Ah, entendi. Iluminando o caminho. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante. Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Shhh! Tô carregando meu laser. Continue. Adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança. É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve. Agora é a minha vez. Pode vir. Boa noite, investidores criptonianos. Boa noite, investidoras criptonianas. São 20 horas 31 minutos, horário de Brasília. Hoje é dia 24 de outubro de 2022. E nós estamos ao vivo, diretamente do YouTube, para o Brasil e para o mundo. Sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade. Neste momento está fazendo 20 graus no litoral catarinense, friozinho, vento gelado por aqui. Primavera no ar, né? As quatro estações do ano. Já convido a todos a estar conosco, né? Até às 23 horas, estudando. Sejam bem-vindos. Um prazer estar na presença de vocês. Quero saber como é que vocês estão. Arrumar o microfone. Calmos, tranquilos e serenos. Som e imagem está ok. Minha voz está agradável ao ouvir de vocês. 20h32 agora, 60 pessoas, 31 likes. Boa noite, Tânia Rodrigues. Like número 1 na pedra. Boa noite, Sazuki, Tereza Cristina, Marilene de Campos Moura. Seja bem-vinda. Obrigado pela presença, pelo reconhecimento e pelo carinho. Seja muito bem-vinda. Diego de Souza, Maurício Cucílio, Nivaldo Ramos, Oneide Silva. Seja bem-vinda.
NK13, Thiago Ferreira, Robson Patrick, Munheca de Ouro, Moisés Araújo, Leandro Antero, José Carlos Mendes, Fábio Roberto, Planejados Ayala, Denner Batista, popularmente chamado CR7, Mariane Meschiati, a companheira do Sr. Maurício, Olívio Sório, dono da melhor casa de sorvetes da região, Sorvetes Meschiati. Com ele, suas noites jamais serão a mesma. Boa noite, Olívio Sório, grande Gui Mendes, criptobiker na área, Fábio Roberto, Tan Games, João Ceda Silva. Boa noite, Yuri Costa, João Soto, grande João, Rodrigo Hernandes Cruz, Alexandre Lacerda, Carlos Souza, Aprendizagem Constante, Gutenberg Jr., Wilami Rocha, Janete Sampaio, hipnoterapeuta. Já marquei minha sessão. Será dia 27 de outubro. Boa noite, Emerson Carvalhal, Fábio Lopes, Ingrid Jordão, Hard Crypto Anderson, Davi Carelli, Vitão Tatu, Dona Tata, seja bem-vinda. Mais uma vez aí, todo o seu carinho, sua presença. Marcelo Azevedo, Jonas Freitas. Tamice, mandei dois vídeos para você, do Marco Velho na Neve e da Confusão Mental. Eu assisti os dois e vou colocar para a galera ver. Boa noite, Breno Alves, Márcio Fernandes, KNK. Boa noite, Mice. Gostaria de deixar aqui registrado minha gratidão pelo apoio da Dona Tata. Viu só, KNK? Está resolvendo aquela questão lá que teve, né? Danilo Marcelo, Rafael Ivens, Marcelo Rodrigues, Jonathan Pelim, grande Pelim, mestre dos magos, Fernando G. Silva, Douglas William, José Melos, Rogério Ramos, somos 100 pessoas, 47 likes, são 20 horas e 35 minutos neste momento, e o nosso estimado Tan Games criou para nós dois vídeos. Você coloca lá no Telegram, né? Vou botar aqui para o pessoal ver. Meu Deus. Esse é o da confusão mental, né? Ó, escuta aí, ó. Deixa eu sair a minha imagem, peraí. Olha, o que falta mais é conta matemática nesse corpinho aí, né? De vocês. Supletivo, supletivo. Ô, louco, gente. Pois. Gera. Com... confusão mental. Se vão, se ficam, quem vai, quem for. No Twitter e me deparo com isso. Pica-pau mais Sonic mais Mônica. Pica Sônica. Aí quem postou isso foi o cara na Antártica. Aí eu entrei. Pica Long, perna pau versus Sonic e Mônica. Aí o de baixo. Pica cor de rosa. Padela cor de pau. Senhor amado, isso sim é que é uma confusão mental, né? É. Eu vou botar depois no YouTube pra vocês. Isso sim é que é uma confusão mental. Boa noite, Batman. Boa noite, Batman. Estão querendo botar o pica-pau junto com a pantera cor-de-rosa, man. A risada é melhor. Boa noite, Silmara Caetano, friozinho por aí. Luiz Charas, como está, Luiz? Leandro Costa. Leocádio Gonçalves, como está, Leocádio? Tranquilo e sereno, né? Leandro Costa, Robson Patrick, Rodrigo Ferrari, Silmara, Diego Augusto, Diego de Souza, Rondinelli Guimarães, Butman, Fabiano Lima, Yuri, Luiz Félix, Ross, boa noite, Roger Prado. E o outro que ele mandou foi do Marco Velho. Coitado do cachorro, gente. Mas eu vou pôr. Pera aí, será que é esse aqui? E vai dadas com... Não, não é esse. O jovem
Gente, eu não baixei ele. Não baixei. Marco Velho. Peraí. Já tem aqui, gente. Ah, tá, tá, tá. Aqui. Dan Games que fez, hein? Marquito já chegando. Olha só. Eu tive que assistir umas duas vezes que eu não prestei, não tinha visto. Mas era o cachorro ali mesmo, gente. É. Presta atenção no cachorro. Vamos. Marquito já chegando. Oh. Fica aqui pertinho do papai, tá bom? Aqui é muito perigoso. Então, galera, aqui descendo as montanhas geladas... É, percebemos que é muito íngreme e... Oxi! Aquilo... Oh, Marco, vem! Se liga no movie. O cachorro tá rodando e tá caindo. Olha lá de novo, coitado do cachorro. Fica aqui tá rolando, papai, rolou a vida tá toda. Aqui é muito perigoso. Tá que tá bem? Então, galera, aqui descendo as montanhas geladas... É, percebemos que é muito íngreme e... Oxi! Aquilo... Oh, Marco, vem! Se liga no movie. Jesus! Será que ele tá bem? O cachorro ficou rolando lá no gelo. Ganhou do Marco Velho esse. É. Boa noite, Rodrigo. Como está? Otávio. Margarete Vignati. Seja bem-vinda. William Aurélio. Jonathan, meu garoto. Rian. Renato. Como está, Renatão? Filme forte. Grande Tan Games. Foi ele que fez. Salva de palmas ao Tan Games. Mandando em reverência. Para nós. Palmas. Boa noite, Marcos Vinícius. Amanhã tem aula, né? Amanda Assis. Emerson Carvalhal, Samuel G. Escodélica já, né? Mostra mais. Boa noite, Amanda. Obrigado pela maçã, Paulo Brito. Sua imagem está ok? Minha voz está... agradável ouvir de vocês. Vamos começar os estudos então. Entretenimento tem que ter sim. Daniel JB, tranquilo. Estamos juntos, Marcos. Claudenier Viana. Que bom a presença de vocês, fico feliz. Adiante, 120 pessoas, 72 likes. Neto Ferreira, vai subir ou vai descer? Vamos chamar o Pica-Pau para resolver esta questão, né? Vai subir? Vai descer! Esse pica-pau. O cachorro congelou e especou na minha baixa, né, Tereza? Boa noite, é como eu penso em você. Samuel Ferreira, Lorde do 085, Tom Jensen. Vamos lá, então. Começar nossos estudos. Vamos aquecer a nossa mente, né? Eu ensinei para vocês ontem, né? Quem estava na live ontem, ensinei e expliquei, na real. Não tem muito o que ensinar, e sim só explicar ali. Padrinho, como está, padrinho? Tranquilo e sereno? Colab Pili? Beleza, Claudenier? Não consigo mais assistir ao vivo, mas assisto depois. Boa, man. Obrigado. Por que a gente faz a leitura, né, de variáveis... antes de ir para os gráficos? Quem aprendeu ontem, por favor, não seja bocudo. Deixa para o pessoal pensar. Todos os dias, não é à toa que a gente faz o estudo de variáveis importantes do sistema. Mas existe um motivo um pouco mais grandioso por trás disso, que talvez vocês não saibam e gostaria de passar adiante. Obrigado, Ross. Você deu uma aula de como fazer uma live pro camarada. Boa, Ross. Não somos mais robôs, somos pessoas e a felicidade e o bem-estar nos leva à tranquilidade. Boa, Cavalhal. Jefferson Sarasua, o riso contagia. Então, vou perguntar,
Por que que na ideia de vocês... Fique à vontade, não tem Raiden. Estamos raciocinando juntos. Goku 12. Por que que a gente lê essas variáveis importantes? Além da informação que ela nos dá, tem uma coisa importante. Vou dar um spoiler. Quando você vai fazer um exercício físico, né? Quanto tempo aproximadamente você tem que fazer um aquecimento, hein? Vamos lá. Boa noite, Jário Júnior, o dono dos ingleses. E meu garotão, ajudasse demais o Mr. Man. Muito obrigado. Antônio Júnior, como está? Entender o que está por trás da movimentação do preço do dia? Olha, a Silmara já está Sherlock Holmes, já, né, Silmara? Já está com a lupa. Pegar essa lupa aí, Caetano. Hã? Pegasse a lupa aí, Silmara. Para entender o que está por trás da movimentação do preço. Vamos comprar uma... Eu vou comprar uma daquelas lupas e pôr aqui. Quando a gente for estudar, a gente vai com a lupa daí. 5 minutos é pouco. Um corpo... Ó, obrigado. Obrigado, Ross. Um corpo para estar aquecido, para fazer exercício físico... Preciso de pelo menos 15 minutos de aquecimento. Boa, Ross. Muito obrigado. Tava treinando capoeira agora. Oliveira Estofados, Val. Muito bem. Então, para a mente, tem diferença? Sim ou não? Boa noite, Euler. Isso, vamos aquecer a mente. Boa noite, Wanderson. Como é que está? Wanderson. Tranquilo, né? Voador Sem Limites, grande voador. É, isso aí, voador. Esse Voador Sem Limites, grande Marco. Vamos aquecer a mente com as preliminares. Exato. Que é muito importante. Então, vamos lá. Neste momento, então, começamos com a demanda de energia da rede Bitcoin. Para saber a potência dos mineradores, né? Como é que eles estão. Neste momento, com 11,45 gigawatts de potência. Os mineradores estão cautelosos, tá? A mineira não aumenta a hash rate, tá? Estável o hash rate. Ó, a dificuldade de mineração vai aumentar para 3,44%. Obrigado, CryptoBiker. Vamos ver nosso sumário. Ó, o Nivaldo botou ali, ó. Um pneu de Fórmula 1 precisa rodar pelo menos 4 km para atingir a temperatura ideal. Obrigado, Margarete. O correto seria 30 minutos, mas na prática 15. Uma hora de musculação, uma hora de caminhada, 2 dias de dança de salão. Faz muita diferença. Boa, Vignati. Boa noite, Marta Lopes. Então vamos lá no nosso sumário. Neste momento no sistema, 21.482 ativos digitais no sistema. E dá-lhe ativo digital no sistema aí. E as corretoras? Olha a debandada aí das fake corretoras. As corretoras estão caindo, né, Rocha? Boa noite, Lucas Martinez, Cláudio Entretenimento, Marta Lopes, Thiago Franklin. Já caiu 9 corretoras aí nas últimas 2 semanas, hein? Que a gente está acompanhando. Sabemos que esse número é uma ilusão, tá? Vocês sabem que 90% do que está aqui é fake na rede. A capitalização do mercado é de 931 bilhões de dólares. Estão trocando figurinha, né? Trocando lote, que a gente chama. Teve um recuo hoje de 1,18%. Um volume vendedor das últimas 24 horas de 54 bilhões de dólares. Aumentou o volume. A dominância do Bitcoin diminuiu para 39,9%. E a do Ethereum aumentou
para 17,7%. Taxa de gás do Ethereum, 12 GWEI. Então, observando a dominância do Bitcoin, que está caindo, a do Ethereum subindo, nós já vimos esse cenário antes. E esse cenário pode se repetir. Que é o quê? Cadê a lousa? Esse cenário pode se repetir. A gente já viu esse cenário antes. Onde? O Bitcoin caiu para 38,2% sua dominância contra 20,3% do Ethereum. De novo, estão começando a pancadaria aí, querendo deixar o Ethereum um pouco mais forte, pelo menos durante essas próximas sessões, tá? Aumentou e aumentou bem aqui este percentual. Vamos ver nosso calendário econômico. Quem está chegando, receba boa noite do Mister. Vamos lá então. Hoje é dia 24 de outubro. Teve essa madrugada já, às 4h30 da manhã, na zona do euro, PMI industrial da Alemanha. Então, não teve nenhum tipo de ação no mercado. Amanhã, 5 da manhã, vai ter índice de clima de negócios e às 11 horas, confiança do consumidor. E quarta-feira também não tem muita coisa importante que vai mexer tanto, mas no dia 27 de outubro, quinta-feira, vai ter um bocado de coisa aqui. A super quinta, 27 de outubro, teremos o PIB trimestral dos Estados Unidos e também teremos os pedidos iniciais de seguro-desemprego. Depois teremos discurso com a lagartixa. Vai ser um monte de coisa aí na quinta-feira, hein? O mercado vai mexer, tem horário, tem data e hora para mexer. É uma maravilha isso. É uma maravilha isso, né? Aí eu fico feliz. É ou não é? Hã? É. Na sexta. Olha só, na sexta-feira vai ter esse tal de PCE aqui. Que também interessa. E gera volatilidade explícita. 9h30 da manhã. Horário de Brasília. Tá? Então, agenda boa mesmo. Hoje é segunda, né? Agenda boa mesmo é quinta e sexta. Então, segunda, terça e quarta, podemos ter um mercado aí sem manipulação, né? O que me dizem? Hoje, amanhã e quarta, um mercado sem manipulação. Conforme escrito nos livros. Hein? Sim ou não? Ah, tá, diz outro. Boa noite, Peixoto. Boa noite. Boa noite, Maurício Ritchie. Rafael Araújo, professor Ojoara, Lucas Martinez. Peixoto Glória. Obrigado, Munheca de Ouro. Fernando Leardini. O Fábio Roberto Silá. Hoje teve volatilidade na live do Ângelo. Com sua presença, inclusive, os PMIs de duas estrelas dos Estados Unidos são mais influentes que muitos três estrelas de fora. Ó. Obrigado, Fábio. Descentralização que fala, né? Confia, diz ele. Boa noite, Carlos. Jameson, vamos ficar de olho para a gente fazer o quê? Qual é o nosso único objetivo racional no mercado? Qual é? Direitinho. Ah, entendi. É ganhar dinheiro. Exato. Give me the money. Né, Soares? Ganhar dinheiro. Então, escreva aí. O dinheiro é bom. O dinheiro é uma coisa boa na minha vida. Eu gosto de ganhar dinheiro. Mais uma vez. O dinheiro é bom. O dinheiro é uma coisa boa na minha vida. Eu gosto de ganhar dinheiro. Mais uma vez. O dinheiro é bom. Eu gosto de ganhar dinheiro. O dinheiro é uma coisa boa na minha vida. É isso aí, gente. É o recurso que eu chamo. Tá? Recurso. Olha na tela com vocês. Bom, posso sair?
Somos 200 pessoas, 104 likes. O som está bom? Está agradável? A música de fundo também? E a imagem está boa? Deixa eu fazer cara de paisagem. Calma, a imagem está boa. Está boa. Então, volto depois com ela. Fazer cara de paisagem, né, cara? Meu Deus, gente. Isso deve ser coisa de sagitariano, cara. Ai, ai. Carelita na régua. Fazendo uma estátua. Grande, né, então? Raquel Cristina. Deixando o like, Raquel. Como está? Quanto tempo? José Silva Alves, bonitão. Beto Belar. Daniel JB, Luiz Trento. Muito bem, aqui na tela com vocês, gráfico diário, eu coloquei dois personagens aqui. É. O Pica e o Auau. Tô brincando. Em homenagem ao vídeo do colega ali. Ó, oh, tem gente com delay aí. Boa noite, WCN, o Patininga. Como está? Anderson Monte, Robério Menezes. Aqui temos dois ativos, que é o este camaradinho aqui que está lá, é o índice do dólar, e este camaradinho aqui é o S500. Observe que eles são inversamente, né, proporcionais, certo? Por que que isso acontece? Boa noite, voador. Voltou, né? Que bom que você voltou. Um pouco invertido no S&P. Já vamos ver, cutilar aqui. Aqui está o índice do dólar contra o S&P. Naquela sequência que a gente conversou, né? Boa noite, Priscila Dias, Beto Janeschi. 4 minutos para fechar a vela do diário. Isso, Luiz. Ó, o Luiz botou bem ali, ó. Vocês estão com delay na transmissão, gente. Clique no sinal de ao vivo. Quando vão para o dólar, se protege. Se proteger, o mercado cai. Dólar é a maior reserva de valor do mundo. Estamos numa crise e tá. Boa, Luiz. Boa noite, Lei. Grande Ângelo Toniolo. Saudações. Em breve vou te ver pessoalmente, meu amigo. Porque os investidores ora querem proteção, ora exposição em ativos de risco. Boa, Yuri. Vocês estão entendendo a importância disso? Relação inversa, exato. Túlio Fernandes, Vilmar Cabral, Caio Normando. Tá? Então, assim, qualquer coisa. Vamos lá, vocês têm que entender definitivamente isso, né? Caso, como, né? Informações, fatos. Número um, o dólar é uma reserva de valor, certo? Então, quando nós temos uma catástrofe natural, por exemplo, tá? Vou dar um exemplo de uma catástrofe natural. As pessoas se protegem, né? Exemplo, tem que pôr aqui exemplo, né? Exemplo. Caso tenhamos, tá certo minha gramática aqui, gente? Caso tenhamos, acredito que está, né? Uma catástrofe natural,
caso tenha uma catástrofe natural, os investidores compram dólar. Lá na seta verde. Isso dá um livro, gente? Sabia que isso aqui dá um livro? Entendido? Se está entendido, põe entendido no chat. Por gentileza. Boa noite, Pinto Vieira. Grande e pequeno Pinto na área. Quanto tempo, man? Desde que tudo era mato. Ó, o Yuri diz que o índice do dólar vem num canal forte de alta. Boa. Pronto. Como o dólar é uma reserva de valor usada mundialmente, como a reserva de valor, essa reserva dólar, chamada dólar, esse dinheiro, né, chamado dólar, ele é o mais usado no mundo, né, como reserva de valor, as pessoas compram. Qual é o segundo ativo que as pessoas compram quando tem crise, quando tem uma catástrofe natural? Vamos ver se vocês sabem. Boa, Ângelo. Aí sim, hein? Ouro. O ouro é uma reserva de valor. Também. Qual dos dois é, de fato, material? Qual dos dois que é de fato palpável? O ouro. Então, na realidade, pelo capitalismo instaurado desde que tudo era mato, os caras conseguiram colocar na mente das pessoas que o dólar é mais valioso que o ouro. E eles estão completamente errados. O ouro é muito mais valioso do que o dólar. Bancos têm reservas de ouro. O ouro é material. Aconteceu, se não me engano, após a segunda crise do petróleo. Exato. Exato. E no século XXI, estamos agora. O que que nós queremos tornar, né, o mundo no século XXI? O que nós queremos tornar reserva de valor? Estamos aí, hein? Na porta do gol, hein? O Bitcoin. O Bitcoin. Exato. Então, nesta ordem aqui, nesta ordem, vocês já entenderam para onde vai o dinheiro primeiro? Então, caso tenha uma catástrofe natural, as pessoas vão primeiro fazer o quê? E as pessoas estão equivocadas aqui. Porque um é palpável, o outro não. Dois aqui não são palpáveis. Um sim. Eles vão primeiro para o dólar. Isso. Depois vão para o ouro. E por último, para o Bitcoin. Por que que o Bitcoin, Mister, ainda não ultrapassou? Por que que o Bitcoin ainda não ultrapassou esses dois camaradas aqui? É porque o Bitcoin é do mal? É porque o Bitcoin anda junto lá com o lado negro da força? É porque o Bitcoin é doidão?
por falta de informação apenas. Falta de uso e informação. Que apenas 3% sabe que existe. Quantos por cento da população sabe que existe o dólar? Aproximadamente. É questão de conhecimento apenas. Hein? Quantos por cento das pessoas no mundo? Aproximadamente, não tem raio, gente. É um chute. Isso, 90, 99%, 87, 80%. Quantas pessoas conhecem o ouro? Quase 100. E quantas pessoas conhecem o ouro? Nesse percentual também, né? 90, 100%, isso. Quase todos. E quantas pessoas conhecem o Bitcoin? Que a gente sabe, por estatística já. Isso, falta credibilidade ainda, né? Delau Advi. 3%, 2%. Quase nada. E o Delau também botou lá a observação, ó. Questão de confiança, isso, credibilidade. Muito obrigado por botar também aí, meu garotão. Exatamente, Vinícius. O BTC é como ouro, ele é muito seguro contra a inflação. Porém, por que que o Bitcoin está sofrendo? Porque o dinheiro que está ali é dinheiro institucional. Aí está se movendo como commodity. Institucional. O ouro caminha com suas próprias pernas. O dólar caminha com suas próprias pernas. Mas o Bitcoin não caminha com as suas próprias pernas. É pequenininho, tá nascendo, jovencito. Boa noite, Rodrigo Vieira. Agora, quando tiver no final, quando tiver no final da mineração do Bitcoin, tu vai ver a correria que vai dar para cada um ter uma parte, porque é escasso. É escasso. Quantas reservas de ouro existem hoje? Eu não sei. Né? Quanto dólar existe? O dólar é facilmente impresso. Né? Hoje em dia nem impresso é mais, ele é feito no computador. Perceberam que o dólar hoje é feito em computador? Eles não imprimem mais o dinheiro de forma papel. Eles imprimem no mundo digital. Mas o ouro eles não conseguem imprimir no mundo digital. E o Bitcoin, eles não conseguem criar mais do que o total dele. Então, qual dos três que vai permanecer ao longo do tempo? Para fechar o estudo. No final dos tempos, lá na frente, quando nós nem estivermos mais aqui, e sim as novas gerações, quem é que vai estar mandando na Play? Quem é que vai estar mandando no parquinho? Vai ser o Bitcoin, o ouro. Um Bitcoin é um Bitcoin, exato, Rodrigo. Isso é fato. Isto é um fato concretíssimo. Nem você, nem eu estaremos aqui, mas as novas gerações sim, para acompanhar esse desenvolvimento. E espero que este vídeo se propague aí ao longo de todos os anos, para que as pessoas possam lembrar disso. Isso, e o Bitcoin foi comparado à internet na época do lançamento. Obrigado, CryptoBiker. Obrigado, Gui. Para efeito comparativo, o Brasil tem 2,7% da população mundial, ó. Tá. A água, né, Dário? Também, né? O Ilan me disse que estudos comprovam que o dólar já perdeu 90% do seu valor desde sua criação. Porque eu não comprei BTC quando estava 20 mil dólares. Exatamente, Daniel. É. Vai ser muito legal vocês passando a herança, né? Para as novas gerações. Vocês aí, ó. Todos vocês que estão aí. Que estão acumulando seus bitcoins. Estão comprando e guardando. Comprando e guardando. Independente das especulações como operador. Você tem que continuar na sua saga. Quando você estiver lá na sua terceira idade, na sua melhor idade, que a gente chama, né? Você vai chegar para o seu filho, para o seu neto ou bisneto e vai
mandaram satoshis, né? De presente para o seu neto ou bisneto, né? Ou filho. Ó, meu filho, ó. Vai lá comprar uma Ferrari com esses satoshis aqui, ó. Show, né, gente? Boa noite, Noob. Como está? O que eu estou falando aqui não será para nós. Será para as novas gerações. Mas nós seremos os percursores, né? Precursores, chama-se. É isso? É percursores ou precursores? Me ajudem aí. Obrigado, Tata. E o dia que as CDBC chegarem e as pessoas começarem a ser escravizadas, aí o BTC vai explodir. Concordo, Luiz. Estamos tratando o terreno. Pioneiros, é. Precursores, isso. Pioneiros, precursores. Boa noite, Deuji. Segundo o levantamento da Associação Brasileira das Entidades do Mercado Financeiro de Capitais, Ambima, divulgado em junho, a quantidade de investidores em cripto no Brasil já alcançava naquela data 2% da população, o que seria equivalente a 4,2 milhões de pessoas. O ouro tem aplicação na ciência e tecnologia ainda insubstituível. Concordo contigo, Ross. Tem muitas coisas que são fabricadas com ouro. Por isso eu trouxe esse gráfico aqui, para vocês verem esta correlação inversamente proporcional, tá? Então, quando o índice do dólar sobe, quando o índice do dólar sobe, as ações caem. E o Bitcoin, por enquanto, está enquadrado, né? Junto com quem? Com o índice do dólar ou com as ações? Temos que ser realistas também. O mercado fechou, deu uma batidinha. O passado vai se repetir, né? Daí ontem, a venda de ontem. Que venda fantástica que a gente fez ontem ao vivo. E eu larguei a venda, né, cara? Como eu sou pangaré, cara. Nessa hora que eu digo, né? Mas a gente não sabe o futuro. Ótimo. Muito bem, então. Isso aqui é para mostrar, fazer a mostragem para vocês. Ontem fui. Ontem vocês podem me chamar de mão de alface que eu fui. Tava bonito na venda e larguei a venda, gente. Ontem eu fui mão de alface. Pode me chamar de mão de alface, pode. Cadê a mão de alface aqui? Fui. Cadê? Ai, senhor amado. Cadê a mão de alface, gente? Que eu já não acho quando eu preciso. Achei. Esse fui eu ontem. Foi. Um pé inteiro de alface na mão. Larguei porque não estava no meu operacional. Isso. Van Douglas Oliveira, como está? É especulativa. Vocês estão rindo por quê? Quem disse que é para achar graça? O que vocês estão rindo aí? Não posso alfacear? Uma vezinha? Ou duas? Hein? Mas tava bonito, né? Ainda... um dos participantes disse assim... Mister, é topo duplo? E eu, sim, é topo duplo. Eita! Quem falou que era topo duplo ontem? Eu ainda confirmei o topo duplo. É. Ai, ai. Exatamente. Ah, isso, me consolem. Pode consolar o Mister. Pode. Exatamente. Muito bem. O S&P hoje, então,
mostrando as caras, né? Já rompeu, já deixou um... O tourinho já fez xixizinho, renovando máxima, tá? No S&P. Já temos a figura do W. Lembra que a gente desenhou essa figura antes dela acontecer? Quem lembra? A gente desenhou esta figura antes dela acontecer. Lembra que a gente desenhou? Eu falei, nós vamos operar isso aqui. Falei ou não falei? E aí? A gente conversou isso aqui ao vivo? Quem tá aí? 250 pessoas. Quase 300 já, hein? Vocês estão firmes. Tem até o print, Sazuki. Tem até o print, né? Nós vamos levar esse movimento do preço até onde? E o que que é esse círculo amarelo aqui? É um gap de corte, tá? Então, vamos ver como é que vai ser essa trilhagem do caminho. Começou a trilhagem, tá? Começou a trilhagem, o tourinho já fez xixizinho ali pra cima, tá marcando território. Isso é o S&P gráfico diário, tá? Gostaram dos estudos? Curtiram? Simples objetivo? Entenderam os conceitos anteriores? Todo mundo também entendeu aí a parte de aquecer a mente. Observe como nós já estamos com a nossa mente ativa. E se eu pedir daqui a pouco para vocês fazerem conta matemática, a mente vai ficar mais ainda. Poderoso. Vamos ver as notícias. FTX compensará vítimas de phishing em até 30 milhões de reais. Olha aí que legal. Dificuldade de mineração de Bitcoin salta 3,44%, atinge novo recorde. Isso é normal, não é recorde, gente. A dificuldade ela vai aumentar conforme o tempo passa. Plataforma de staking de criptomoedas pausa saques e é acusada de golpe. Começou. Olha lá. Quantas corretoras tinham mesmo? 527, né? O máximo, né? Já tem 518. É. Olha ali que bacana. Ocorreu a primeira venda de casa como NFT no OpenSea. Uma casa física foi vendida como NFT no OpenSea pela primeira vez no valor de R$ 903 mil. Presta atenção como tem dinheiro no mundo. E uma parcela dessa grana é sua, menino e menina. Uma casa foi vendida, uma casa de verdade, através da OpenSea, no formato de NFT, por o valor de R$ 903 mil. Olha que bacana. Olha a realidade batendo na nossa porta. Eu quero ter o prazer de comprar um carro, uma casa em formato no NFT. Quero. Boa noite, Bueno. Amanhã tem balanço da Coca-Cola, Microsoft, Google, Visa, entre outras. Geralmente esses balanços nessa época do ano são positivos, tá, Bueno? É. Pessoal, presta atenção no que o Bueno botou ali, ó. Amanhã vai ter balanço de Coca, Microsoft, Google e Visa. Geralmente, nessa época do ano, esses balanços são positivos, tá? Então, provavelmente teremos aí injeção de recursos nesses setores. Será o fim dos corretores? Provavelmente sim. Sem burocracia, gente. Exato. O que é GAMIFI? E quais são as oportunidades nesse mercado? Eu não conheço. São infinitas as possibilidades. Eu não sei o que é um GAMIFI. Então alguém lê para mim, por gentileza, e me dá um resumo. Daí o que é esse tal de GAMIFI que eu não conheço. Olha só isso aqui. Só notícia boa. O que, que eu conversei com vocês? Só uma catástrofe natural para tirar a trajetória do tourinho. O tourinho tá, como é que se diz, em movimento. Bitcoin, Ethereum, TASE. Tá, TASE desenvolve plataforma criptográfica para títulos governamentais digitais. A tecnologia
baseada em blockchains é tão revolucionária que os tradicionais mercados financeiros não podem deixar de abrir seus avanços. Os caras têm que levar os títulos, gente. Afiando o chifrinho, o Torinho está. Tá, boa noite, Emílio Marques. Mirando, né? Olhando. Ah, é jogo, é finanças? Tá, entendi. É que na verdade é GameFi, eu tinha visto, né? Então, obrigado, Ilami Rocha. É Play to Earn, né? Disponíveis em blockchains. Tá, então, é jogar com DeFi, né? Isso. Aprender finanças. Vocês já imaginaram isso, gente? Isso aqui é realmente aquela câmera do Spock, né? A câmera do Spock. Exatamente isso. Eu vou tentar mostrar para vocês. Interessante que eu não acho, né, cara? Por que que eu saí do YouTube? Ah, porque eu digitei lá em cima, né? Spock, pequeno, estudando. Bom, eu não vou procurar, não posso, nosso tempo é precioso. Ai, ai, mas depois eu procuro com calma, porque sempre quando eu chego aqui, eu lembro disso, tá? Que esse tal de GameFi aqui, esse GameFi, é muito parecido com aquilo. Com o que o Spock faz quando é pequeno. Solana, Saga smartphone, Apple e Samsung devem temer nova concorrência? Gente, os caras estão desenvolvendo um sistema operacional em blockchain para celular, cara. Eu pergunto a vocês. Apple e Samsung devem temer a nova concorrência da Solana fazendo um sistema operacional para smartphone chamado Saga? E aí? Devem temer? Sim ou não? Olha os caras saindo na frente aí, ó. Boa noite, Luiz Augusto. Como está? Laine Moreira, seja bem-vinda, Laine. A gamificação ou gamification em inglês é a aplicação de estratégias dos jogos nas atividades do dia a dia, com o objetivo de aumentar o engajamento dos participantes. Isso é fantástico, tá? Eu sempre pensei nisso desde que tudo era mato, essa gamificação aí. Todo mundo vai entrar, não pode ficar de fora. Obrigado, Tata. Obrigado, Fábio Roberto. Exato, todo mundo vai entrar. O Roger disse que a Apple é muito centralizada. Come 30% dos produtos que vendem, ó. Mas se não mudar, vai ficar para trás, né, Prado? Boa noite, Eli. Paulo Moreno. Apple não, Douglas? Vamos ver, né, no futuro. Infiltry. Ó, conseguiram achar o Spock estudando. Aí sim, meu garotão. Tá aqui, gente, ó. Obrigado. Vocês são demais. Eu imagino num futuro bem próximo. Obrigado quem mandou aí. Foi o Yuri Gomes da Costa. Obrigado, Yuri. É assim, ó. Observem, isso sim que é estudar
com excelência, né? O que que o metaverso é? Isso! Acabei de falar. Tá aí, ó. Sistema de estudo. Como que era feito. Olha a quantidade que tem. Fantástico isso, gente. Quantidade. Olha que legal. Warner Bros. Lança NFTs de Senhor dos Anéis e experiência Web 3. Eu gosto do Senhor dos Anéis, gente. Ó, vamos ficar de olho nisso aí, eu gosto muito. Muito massa, muito legal. Perceberam que as notícias são boas? Tudo isso, novas tecnologias, etc e tal. Mas lembrando que essas notícias aqui, elas não movimentam o preço, tá? A gente lê ela para a gente estar informado e saber. Mas nenhuma dessas aqui movimenta o preço, como as do calendário econômico, tá bom? Vamos para o gráfico, então. Começar os estudos do Triple Squen. E tá chegando lá. Tá chegando, chegando. Lá vamos nós, então. Começando a semana. E o volume diminuindo. Olha só. E lá vamos nós, né? Observem aqui, ó. Nós estamos a 1, 2, 3, 4, indo para a quinta semana, 5, indo para a sexta semana com o preço. Gente, 6 semanas com o preço. Uma amplitude de 700. Vou até fazer de novo. De 1.734 pontos. Para nós que estávamos acostumados, né, com uma amplitude diária de 2.000 pontos, estamos nos deparando com uma amplitude semanal de 1.700 pontos. E assim a gente tem que atuar. Certo? O que que acontece então? No passado, quando a gente tinha uma amplitude de 2.000 pontos diária, entrando, por exemplo, com um contrato, batia-se a meta. Para fazer o mesmo resultado financeiro, você agora, na época, com 2.000 pontos de amplitude diária, trabalhando com um contrato, você batia a meta. Agora, o que nós temos que fazer? Diminuir a quantidade de contratos ou aumentar a quantidade de contratos? Quando a gente tem uma amplitude menor, diminui a quantidade de contratos para operar ou aumenta a quantidade de contratos para operar? Ótimo. Então, para você ter o mesmo resultado financeiro, você tem que aumentar a quantidade de contratos. Tá? Quantidade de contratos. Ninguém falou em alavancagem. Quem é que falou em... Eita! Quem é que falou em alavancagem aí? Olha os taradinhos da alavancagem aí, ó. Hein, Neto? Hein, Fernando? Vocês vão aprender a usar o dinheiro que tem. Ah, tô ri... É brincadeira, né? Tô de olho, hein? Boa noite, Elton. Estaremos atentos aqui. É. Muito bem. A semana começou
e a semana começou otimista, tá? Com os tourinhos bem determinados aqui. E eles estão bem determinados. Olha que interessante. Essa vela que terminou a semana, né? Essa vela aqui, ó, que terminou a semana. Que tipo de vela é? 21 e 28 agora. 300 pessoas, 174 likes. É um peão, é um spinning top, uma indecisão, né? O mercado está indeciso, passou a semana indeciso e diminuiu a sua amplitude entre máxima e mínima. E a gente pode chamar também este camaradinha aqui de inside bar, tá? Então, temos um peão e esse peão formou um inside bar. Então, qual é a nossa vela dominante? É o próprio peão. Esta vela aqui. Portanto, nós temos que colocar aqui os nossos níveis de suporte e resistência, que será a própria máxima e mínima desta movimentação. Vamos ver quanto que teve de amplitude durante uma semana inteira. Faz a conta aí, gente. Pega a calculadora, abre aí. Faz aí, 19.692 menos 18.703. Ótimo. Dá para operar isso aqui. Tá? Então nós vamos botar nossa resistência na máxima 19.692. Nós vamos conferir no volume de price se nós temos o Iaco, né? A semana de hoje bateu 19.680. Os caras já deram um cutuco. O Tourinho tá interessado. Deram um cutuquinho na máxima já, hein? Já botaram os olhinhos lá já, ó. E a mínima aqui foi 18.703. E deixa assim. São nossos suportes e resistências do gráfico semanal. Tá começando a semana agora e já deram um cutuquinho lá na máxima, hein? Tá? Mister, se eu comprar aqui no 19.700, onde está a resistência, povo amado? Pavios longos, falta de liquidez. Exatamente, Papa Mike. Boa noite, Éder. Tranquilo, né? Tamo juntos, José Mônaco, Anderson Passos, querido Xará. Boa, 19.929. E depois, vamos a 20.875. Para baixo, temos espaço até o 18.700, depois 18.195. Tudo dentro dos nossos parâmetros de estudo. Esses são nossos níveis de suporte e resistência. Resistência número 1, 19.692. Resistência número 2, 19.929. E resistência número 3, a 20.875 pontos. Para baixo, suporte 1, 18.703. E suporte 2, a 18.195. A presença comprador aqui é altamente factível, tá? Uma presença bem nítida dos compradores. E a gente vê isso no indicador técnico que a gente já vai estudar, que é o MACD.
Boa noite, Guga Salmaço. Como está? Primeiro, vamos estudar os dois indicadores técnicos. Primeiro, o preço está acima ou abaixo da média móvel? Nós, como os operadores, operamos isso aí. Isso aqui, como diz a Tânia. Abaixo da média. Observem que a média móvel está chegando lá no nosso objetivo. Tá? Observem que a média móvel está chegando no nosso objetivo. A gente vem acompanhando essa média desde lá dos 35 mil, né? Ela já está no 31 mil neste exato momento. Vamos ver como é que ela vai se comportar aqui, ó. Nesta região, nesse retângulo, onde teve o mercado em faixa por 5 semanas. Uma semana, 4 semanas. Essa aqui eu não vou contar porque foi só o seu mercado deprimido. 4 semanas. E nós estudamos, e todo mundo lembra, né? O 39.500 era um dos nossos preços de referência, que caso ele perdesse, nós íamos a 29, né? E ele foi. E depois, todas as figuras gráficas do mundo, todas as figuras gráficas do mundo estavam apontando lá para os 17 mil. E aí foi quando todo mundo disse que o Mister estava louco. Esse Mister está louco. Ombro, cabeça, ombro. 17 mil. Bandeira de baixa. 17.500 ali aproximadamente. Então as figuras gráficas estavam apontando para essa direção. E ele foi lá buscar os níveis de preço. Se vocês observarem aqui, neste exato momento, ele... olha só, isso aqui é o gráfico semanal. Mas para vocês terem uma referência visual. Se vocês observarem aqui, nós temos esse movimento do preço, ó. Ele desceu, subiu, desceu. O que está faltando aqui? A perninha do W. E olha só que interessante. Observem esta imagem aqui. Esse W que está se formando ainda, com delay, rubinho. E observem, no gráfico diário, esta imagem aqui. Qualquer semelhança é mera coincidência. Tá bom? Grande Guga, com toda essa lateralidade, ele pode represar no movimento de alta, dado que a média móvel está cada vez mais próxima? Sim. Isso é uma bandeira? Não. É um W. E já começou em alta aqui o S&P, hein? O S&P já começou em alta. O mercado está interessante. Os tourinhos estão interessados nesta play. Estudado aqui a parte de cima. Vamos ver o MACD. O MACD elegante aqui, gente. E já está querendo fazer romper a máxima do histograma, hein? Vai entrar volume aí, galera. Vai entrar volume. Ó. Esse aqui, o último valor, foi 654. E aqui está 634. Olha só que interessante. O MACD semanal. O indicador MACD é um indicador de convergência e divergência de médias móveis. Para mim, ele é um rastreador de tendência, tá? Como aprendi com os meus professores. As médias móveis do MACD, estou apontando para baixo ou para cima? A semelhança não é mera coincidência. Nossos estudos têm 60% de chance de dar certo. Obrigado, Yuri. Maravilhoso do Mister. Vão filtrando.
E aguardando as confirmações para o maior percentual de acerto. Exato. Olha lá, Mister, o volume está tentando preencher o buraco. Olha aí, ó. Viu só? Para cima. E como que está o histograma? Olha que incrível aqui. Início da semana, gente. Começou agora. Início da semana. Começou agora, ó. Como que está o histograma? Esta barra atual, ela é maior ou menor que a barra anterior? Pessoas, 184 likes, sejam bem-vindos. Likes em 61 de Fibo, maior. Então significa o quê? Que a força compradora, os tourinhos amorosos, estão ficando mais fracos ou mais fortes? Então pensei, por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Comprei. Aceite, é de coração. Para o alto. Até mais. Segure essa. Sinta esse trovão. Eles são passado. É com isso que o futuro se parece. É com isso que o futuro se parece. Mesmo assim, poderoso, né? Rompeu o 654 ali do MACD. Vamos ter um aumento de volume. Aqui. Resumo do semanal, então. Preço abaixo da média. MACD em alta. Os indicadores estão divergentes, portanto, pelos indicadores técnicos, qual é a tendência do semanal? Alta, baixa ou faixa? Boa noite, Abizai, Vainer Silvio. Por gentileza, quando tiver um tempinho e não for te atrapalhar, pode dar uma olhada no book na região do 18.950? Claro que sim. Exatamente, munheca. Faixa, Ilami. Faixa de negociação. Vamos para o gráfico diário. No gráfico diário, gostaram dos estudos semanal? Entendido? Ficou claro aí o contexto de mercado para todos nós? Nosso mapeamento, nossa investigação? Boa. Obrigado, Paulo Ferreira. Boa, Liliane Rebesse. Vamos ver o gráfico diário, então. No gráfico diário, eu vou botar na média móvel, eu coloquei de propósito aqui, tirei para vocês verem que ela tem uma inclinação aqui, ó. Opa! E com o gráfico ali não dá para ver. Observem que a média móvel, ela está inclinada para cima, tá? É discreta a inclinação, mas está inclinada para cima, tá bom? E por um tiquinho, hein? Olha esse preço retornando à média móvel, gente. Olha que interessante. Olha lá onde está o preço. Cravado. Eu vou ter que perguntar. O preço está acima, abaixo da média móvel ou na média móvel? Não é? Aí, né? Para não complicar tanto vocês aí, ó. Acima, abaixo ou na média, né? Na média. Um tiquinho, isso. Quem responder na média tá certo. Acima também tá certo. Tá bom? Ele já começou, já fez pra baixo, já fez pra cima, né? Então estamos com ele na média. Consenso do preço. Olha que interessante. Se afastou do consenso. Voltou para o consenso. Se afastou do consenso. Se afastou. Voltou para o consenso do preço. Ok? Como que está o estocástico? O estocástico está comprado ou vendido?
Eu acho que está comprado. Vamos eliminar a média móvel, tá? O preço está colado nela. Vamos deixar só o estocástico, então. Esquece a média móvel, tá bom? Só vamos ler o estocástico. Somente lendo o estocástico, qual é a tendência do diário? Pelo indicador técnico estocástico, alta ou baixa? Alta. Ótimo. Olha que interessante. O rastreador de tendência está apontando para cima. O oscilador também está apontando para cima. Estamos muito bem no nosso contexto e estudos de mercado. Nossos níveis de resistência vêm lá do semanal, ó. Já vem do semanal. Vamos para o intraday e ver os acontecimentos e investigar lá. Trago notícias mais ou menos interessantes. São interessantes, sim. Observando a repetição do passado, né? Aqui nós temos top, e olha que interessante, ontem o preço chegou aqui nesse nível de resistência. Qualquer semelhança é mera coincidência. Boa noite, Daniel. Parece até que as velas são iguais, né, gente? Dá uma olhada aí. Tem que ter a mudança de patamar de preço. Observe o que aconteceu no passado e o que está acontecendo agora. O que é que aconteceu no passado? Depois que chegou na resistência, o preço desceu. E agora temos o mesmo cenário. Parece até um déjà vu aqui, ó. Parece até um déjà vu, ó. Até bugar o... Apareceu até uma vela a mais aqui agora. Apareceu. Olha o bug. Pronto. Muito bem. Então, a vela verde, que tipo de vela é? A vela verde. Que tipo é? Topo triplo, quádruplo, né? Vela longa. Obrigado, WB. E a vela vermelha? Acabou se tornando o quê? Esta vela vermelha. Se essa anterior é longa, esta aqui é menor, o corpo, né? É uma vela curta. Exato.
que a gente pode chamar também de inside bar. Exatamente. Meu filho disse que parece picolé de morango? Que bom, meu. Isso. Tá, então, nós temos um inside bar. Então, a vela que domina a play é a anterior. Observem como a gente já tem um inside bar. No fractal menor, se constrói uma figura gráfica no fractal menor. Que figura gráfica que a gente vai ver daqui a pouco no fractal menor? Olha lá. Só pelo inside bar. Não é um harami. É uma nuvem negra, Nivaldo. É. É um triângulo simétrico. Já vamos ver ele, tá? No tempo gráfico menor. Boa noite, Paulinho Silveira, como está? Escutei boatos do BTC a 16.500. Eita! Então nós vamos vender tudo, man. Vender a casa, o barco, a bis. Vamos. É sábio assistir. Triângulo simétrico por enquanto, né? Muito bem. Sabemos que também tem um inside bar. Agora vamos ver a amplitude do dia anterior. Obrigado, Fábio Roberto. Nuvem negra, o candle seguinte é a vela longa. Ultrapassa os 50% da vela longa. Exato. 19.695 menos 19.070. 625 pontos. A vela longa. E a vela curta. 19.601 menos 19.157. 19.601 menos 19.157. Nossa! Olha aí, números de prosperidade, ó. 444 pontos. Diminuindo a amplitude aí, tá? Para tomar direção. O volume, ele está aumentando. Observe aqui a barra do volume. O volume está aumentando ou diminuindo? Trezentas pessoas, 205 likes. Aumentando. Nós vamos ter a quebra desse tipo de movimento, tá? Isso para o gráfico diário. Vamos tirar o zoom. Que nós temos esse mercado andando nesta faixa de negócios. Desde essa vela aqui. Não vou contar sobre o mercado maníaco. Nós temos o mercado a... Nossa! A 17 dias. Eita! Já gostei desse número. Boa noite, Paulo Lobo, como está? Tranquilo e sereno, né? 17 dias. O mercado está em faixa. O que, que nós temos que fazer aqui de forma sábia e inteligente? 17 é um número poderoso. Um dia eu vou falar... Um dia, se vocês me permitirem. É lógico. Um dia, se vocês me permitirem, um dia. Vou pôr assim, ó, no gráfico de um minuto. E vou operar com vocês. O gráfico de um minuto assim, como está. E vou operar com vocês baseado na primeira faixa de abertura de 17 velas, tá? Eu fiz isso ao vivo, antes do payroll, naquele vídeo do payroll. Naquele vídeo do payroll, eu estava fazendo exatamente isso, operando um fractal 17. Impressionante.
Farei isso, sim. Nós temos que trazer para cá, então, a média aritmética de 17 períodos para monitorar esse bichinho aí. Está bem próximo dela. Nossa média de 17 períodos simples está no 19.252. Tem que dar um cutuquinho ali, né? Todo mundo já conhece, sabe. Eu já passei tantos presentes para vocês. Estratégia do Marubozu. E vi que vocês ficaram tudo doidão. É, tem que ser calmo e tranquilo para operar. Foi passado também operacional de faixa para vocês, com todo carinho e amor do mundo. E também já foi passado para vocês como operar baseado em uma média aritmética simples no gráfico, né? Todo mundo já sabe. Quem não sabe, existe um vídeo que ensina isso aí para você, tá bom? Na Cabala, de modo geral, o número 4 se comporta na Bíblia Sagrada como aquele que apresenta a criação de Deus e a totalidade das coisas. É um número poderoso, número próspero. Bipolaridade também a gente aprendeu, né, Tata? Quantos operacionais gratuitos foram passados? Olha ali a Tata colocando para nós. Uma salva de palmas, gente. Boa noite, Ademarque. Salva de palmas a todos nós. Olha que bacana. Quantos presentes vocês já ganharam. O que mais que tem? O Marubozu, faixa. Tem para grupo de membros Padawans e Jedi. Tem WLM. Tem desafio do 80, tem operacional de média aritmética, né, Valdor Sem Limites? Tem como operário vendido, como ganhar dinheiro com a queda, né, Tata? Quanta coisa maravilhosa, com muito amor e carinho passado a vocês. Então dá para comprar, dá para vender. Baseado na estratégia de média, simples, sim ou não? 4,236, é fiel ao cubo. Obrigado, Neto, estamos juntos. Generosidade gera prosperidade. Obrigado, Passos. Certeza que agora dá, gente? Ô, louco. Não, daí vocês rasgaram o diploma. Quem botou que sim, rasgou o diploma aí. Sazuki, o Papa Mike, Nival, rasgaram o diploma. Jonas Feitas também, rasgaram tudo. Eita! Eita, nós! Rasgaram os diplomas tudo, cara. É o que dói. Já começa a segunda-feira com dorzinha. Cristiano Mister, aquele gap de ontem que não poderia fechar, acabou fechando. E agora? Então, foi explicado ontem, Cristo. Caso ele fechasse o gap, a vida continuaria normal, tá bom? É. A gente estaria testando para ver se era um gap de corte, não é. Gap comum. Então, continua tudo a normalidade, tá bom? Mas a normalidade é que o mercado está... Pessoal, o que a gente estudou até agora? O mercado está pessimista ou otimista? E alguém me presta duzentão para comprar isso aí. É. Me empresta R$200. O mercado está otimista. Ótimo. Obrigado, Tata. Link dos operacionais, a cartilha para os membros. Maravilha. Vamos ver se ele vai dar um cutuquinho na média móvel para depois andar um pouquinho, tá? Este é o gráfico diário do Bitcoin. Para swing trade, nada a fazer na faixa, tá bom? Quem operou de swing, comprou o martelo, já saiu. Não está vendido ainda não, tem que aguardar. Fez a nuvem negra, não renovou a mínima.
Tem que aguardar. Isso para o gráfico diário, tá? Ele tá bem no meio da range, exatamente passos. Mas vai ter discrepância e vai aumentar o volume. Vamos ver o gráfico de 60 minutos. Vocês lembram que na sexta-feira passada eu tinha feito uma brincadeira com vocês? Eu fiz um desenho assim, ó. O mercado ia fazer isso aqui. Tá desenhado lá na quinta ou sexta passada. Olha. E até eu disse, olha, gente, eu errei tudo. Foi na quinta, né? Eu errei, o mercado não foi lá para cima. Na quantidade de horas que a gente tinha determinado. Era mais de 19 horas. E eu ainda disse para vocês que eu já tinha visto isso no passado, milhares e milhares de vezes. Eu só errei o dia. Exatamente, Josi. Tem que fazer a nova mínima, Oliveira. Exato. Tá? Mesmo assim, tu sabe que tem limites ali, né? Tem limites. É mais fácil operar num gráfico de tempo menor, Oliveira. A gente fez um estudo e realmente, olha lá, como ele foi lá e levou lá. Foi na quinta-feira. E aí na sexta, eu, né, falei pra ele, ó, cara, deu errado, não chegou lá no tempo que a gente determinou, que era exatamente daqui até aqui, que tinha dado 19 horas. Ele ainda foi lá embaixo depois que ele subiu. Tá bom? Teve só um delay aí no estudo, gigantesco, né? Considero que errei a leitura, porque estava acostumado o mercado um pouco mais rápido, mas provavelmente chegou no final de semana aqui e ele parou o vento. No gráfico de 60 minutos, se vocês prestarem bem atenção aqui no gráfico de 60 minutos, meninos e meninas, tem a formação de uma figura gráfica. Tem. Ele lateralizou um pouco mais do que o calculado. Exatamente, voador. Entendido, Daniel? De ir pro gráfico menor, né? Alguém aceita o cafezinho? Chazinho? Aqui pingou as gotinhas do café, ó. Escorreu um cafezinho ali para baixo. E a média segurando a asa da xícara. Perfeito, né, Roberto? Essa xícara tá feliz, tá alegre. Uma xícara otimista. Tá. Tá em formação. Tá em andamento. Lembrando que a figura gráfica de Cup with Randall é uma figura gráfica de continuação de tendência, né? Mestre, cadê a enquete dos likes? Esqueci, voador sem limites? É. Mas o pessoal tá indo bem com os likes. Tá. Muito obrigado por me lembrar, eu acabei esquecendo. Tá. Pessoal registrando os likes aí, mas tão bem, ó. Tem 300 pessoas, 224 likes. Exatamente, Daniel. Muito bem, vamos agora chegar um pouco mais perto. Neste cenário que nós estamos aqui, ó. Gente, tá errado, eu preciso registrar. Logo eu vi, eu digo, meu Deus, cadê o preço da abertura? É, esse aqui é o suporte e resistência da vela longa. E eu digo, meu Deus, mas cadê as referências aqui, né? Pronto, pronto, pronto. Sem choradeira. Pronto. Agora sim. Fechamento é igual a abertura. Amplitude é 444 pontos. Nossa, mister, encheu de linha no gráfico? Sim. Nós vamos excluir esta máxima
e esta mínima. Por quê? A vela que está mandando é a vela longa. Então não faz sentido eu botar resistência e suporte no inside bar, tá? Esquece. Observaremos a vela longa. Já temos amplitude e a preço de abertura. Bom, agora sim, posso ir por 60 minutos. No gráfico de 60 minutos, como vocês já observam, temos uma hora de preço rodando e ele está um pouquinho afastado da abertura, né? Ele desceu um pouquinho da abertura. O mercado está com amplitude pequena, tá bom? Então, quando a gente tem amplitude pequena, para que a gente possa bater a meta, a gente tem que aumentar a quantidade de contratos para bater a meta com amplitude pequena, tá? Quando a amplitude está grande, os contratos pode ser menos contratos. Nesse cenário que nós estamos aqui, nós vamos traçar, então, nos 60 minutos, esta LTA. Observe que eu vou descartar o senhor mercado deprimido. Deixar somente a maior quantidade ali de preços. E lá em cima, vou traçar a LTB. Vou desconsiderar o seu mercado maníaco e traçar uma LTB assim e uma LTA assim. Que aí, que forma para nós? Aquilo que a gente viu lá no gráfico diário. O que a gente viu no diário? E olha que incrível. E olha só isso aqui. Vai ter operacional. Para o lado que andar, nós estaremos juntos. Observe, gente, o gráfico de 60 minutos virou um triângulo simétrico. Todo mundo já aprendeu aí o operacional de um triângulo simétrico, né? São dois tipos de operacionais. Quais são os dois tipos de operacionais de um triângulo simétrico? Põe no chat. Obrigado, Fábio Roberto, explicando ali para o Marcos Vinícius, grande Marcos. A linha rosa é uma média aritmética de 17 períodos, 10 e 5 agora. Mercado estável, tá? 0 a 0 está. Scalping e day trade. Isso. Isso, Paulo Brito. Scalping e day trade, tá bom? Estaremos atentos então, tá? Sabendo que... Então já penso eu aqui com meus botões. Se porventura o preço começar a andar acima da abertura, nós já vamos às compras e só vamos vender caso o preço perca a média aritmética aqui. Significa que ele tem que andar abaixo, tá? Da média aritmética para a gente poder vender. Nós vamos vender, então, o preço se afastando da média. E aqui nós vamos comprar quando começar a ganhar o preço da abertura. Tá? Esses são nossos cenários. Por enquanto, gente, neste exato momento, no Bitcoin é sábio assistir. Obrigado, Passos. Aprendi muita coisa. Mais uma coisa, hoje obrigado, Mr. Estúdio de abertura máximas e mínimas, prevaleceu o candle de força maior, inside bar, exatamente, Passos. Que bom que vocês, fico feliz que vocês estão aprendendo coisas novas. Independente disso, vocês sabem que nós estamos aqui há um ano e meio, né? E o nosso processo de repetição é o que traz sucesso e prosperidade para nós. Olha só que interessante esta movimentação no gráfico do 10. Fica bem nítido aqui, ó, os nossos topos descendentes e os nossos fundos ascendentes. Tem um espaço vazio aqui, ó. E esse espaço vazio, ele dá bem aqui perto da média móvel. Bem perto da média móvel aqui, ó. E observem que aqui, pelo menos neste cenário, nós já temos o fractal de Elliott. Eu não vou fazer o fractal pequenininho, vou fazer o fractal grande, tá? Que é desta mínima, aquela máxima e da máxima até ali. Então,
Para que a gente tenha uma retração aqui saudável, o preço, neste exato momento, tem que estar já entre 50 e 61. Vamos lá conferir. Já vou ver lá o 18.950, se tem buraco, né? Vamos por fibra, então. Tá aí, já, o caldeirão de Eliott e Fibo em ação. Dá uma olhada aqui. Olha lá, vem ele. Olha a velocidade. É, olha a velocidade aí. Tá bugado o meu times in trade, gente. Bugadaço. Tá parado aqui no mesmo preço, ó. Tá. Não vou mexer agora não, tá? Mas dá pra ver lá se tem o buiaco lá no 18.950. Abaixo do 18.950 tem buraco sim, tá? Até lá as mínimas daí 18.195. Abaixo do 18.950, o mercado anda um pouquinho mais rápido, ó. Dá uma paradinha no 780, depois desce rápido de novo até a mínima das mínimas dos últimos tempos, 18.195. Estaremos atentos. Depois eu corrijo isso aí. Tá bom? Então, observe que ele já está andando entre 50 e 61. Vamos ver como é que ele vai se comportar. Vem descendo devagarzinho. Se você vai ver no gráfico de tempo menor ainda, que é o gráfico de 2 minutos, o que nós temos aqui no gráfico do 2? Nitidamente aqui, nós temos no gráfico de 2 minutos. O que nós temos aqui no gráfico do 2? Nítido, na cara do freguês. Um canal de alta ou um canal de baixa? Um canal de baixa. Tá? Observe que o preço está na parte de baixo do canal, indo para o meio do canal. Então tem que assistir. Deixa se deslocar muito bem aqui. Tá? Gente, estudamos o gráfico semanal. Em faixa está. Estudamos o gráfico diário. Em alta está. Estudamos o gráfico de 60 minutos. O gráfico de 60 minutos está em faixa de negócios, em forma de um triângulo simétrico. Estudamos o gráfico do 10 minutos. Gráfico de 10 minutos, nós estamos com uma onda 1 de impulsão, uma onda 2 de retração em andamento. Então, podemos ter aqui, logo logo, um gatilho de uma onda 3 de impulsão. Basta ele andar acima do preço da abertura para a gente ver esse movimento, tá? Do preço. Aqui, por enquanto aqui, nós estamos assim, ó. Por enquanto. Para trás, macaquinho, para trás! É, por enquanto estamos bem assim, ó. É sábio assistir. Isso para o Bitcoin, tá? Vou deixar aqui do lado direito e vou deixar no gráfico de dois minutos para a gente ver ele andando aqui dentro do canal. E vamos para o estudo do Ethereum. Obrigado, Samuel G. Professor, o preço da abertura de hoje
ou o de ontem? Abertura de hoje, Daniel. Abertura de hoje. Obrigado, Fábio. Parabéns, Weiner. Vamos ver o Ethereum, então. Cavalo Chucro na área. Vou tirar todas as linhas. Gráfico limpo. Gráfico do Ethereum à direita, limpo. Para que a gente possa estudar. Vendo o mercado do Ethereum neste retângulo, né? O que nós temos que fazer aqui, vendo este retângulo? O que nós temos que fazer de forma sábia e inteligente? Recurso. Temos que trazer média móvel aritmética de recurso para esse cenário. Desde aqui, ó, esse fechamento aqui para a direita. E nós temos 36 dias. E vocês podem procurar aí em toda a história do preço do Ethereum. Isso sim que eu chamo de consenso do preço pós-demerder. É. Esse é o consenso do preço pós-demerder. 36 dias. Com uma amplitude de 100 pontos. Uma amplitude de 100 pontos para este cenário. Vamos colocar a média móvel aritmética aqui de 36 períodos. Exatamente, Neto. E aí está nossa primeira variável importantíssima na tela. A média móvel aritmética de 36 períodos simples, está no 1315. O preço neste momento, ele está próximo ou afastado desta média de 36 períodos simples. O preço está afastado. Está afastado. Quantos pontos? 22 pontos afastado. Vamos ver a amplitude do gráfico diário. Também rolou em sidebar, tá? A vela que tá mandando é a vela longa. Mas já vamos ver essa amplitude aqui. Faz na calculadora aí. 1370 menos 1324. Quanto que dá? 46? Observem que a amplitude do gráfico diário é de 46 pontos. E quantos pontos tem daqui até aqui? 22, né?
Metade. Interessa, hein? Tá. Mas nossos níveis de suporte e assistência são a vela longa. Pronto. E essa amplitude é um pouco maior. 1371 menos 1299. 72 pontos. Estamos de olho. Tá? Como fez o Inside Bar, nós temos aqui scalpings para fazer. Vela longa, vela curta. E estas duas velas aqui, neste patamar de preço, formam um padrão de vela, né? Pelo gráfico diário. Mas sabem que estão em faixa. Mesmo assim, só para vocês saberem que existe, né? O padrão está aqui. Que padrão é esse dessas duas velas? Lembrando que está em faixa. É um Harami de baixa. Boa noite, Thiago Klemps. Como está, meu Jedi? Jedi chegando. Os Jedi estão aí. Então que eu sei. Os Jedi estão aí. Estão que eu sei. Ele pode fazer um pullback aqui. Pode. Gravidinha de baixa. Mas esse é o gráfico diário. Se você pensar na amplitude e esperar a confirmação pelo diário, você só vai vender aqui para baixo no 1315, perto da média, para levar até o 1280, tá bom? Tem espaço aqui. Tem espaço só aqui para que isso aconteça. Vamos ver o nosso preço de abertura. A abertura foi a 1.343. Pronto. Preço da abertura, 1.343. Observe que o mercado já está se movimentando um pouco abaixo do preço da abertura. 6 pontos. Vamos ver no Ethereum o gráfico de 60 minutos. Boa noite, Leandro Cires. Gráfico de 60 minutos. Depois vou mostrar onde eu estava vendido ontem, né? Com o pessoal. Pessoal, ontem, quem participa da live de membros Padawans e Jedi também consegue assistir operacionais ao vivo, tá? E ontem eu estava dando um exemplo para os membros Padawans e Jedi do clube de canais do YouTube de como estar comprado e vendido ao mesmo tempo e tendo lucro nas duas operações. Ontem aconteceu isso ao vivo e com bastante privilégio a gente teve de estar vendo acontecer, né? Foi muito legal. Aqui, nos 60 minutos, observem, o mercado subiu rápido, desceu, fez a retração e começou a andar de lado. Então eu vou chegar mais perto aqui, ó. Vamos usar somente este cenário aqui para criar nossos níveis de suporte e resistência. Então vamos a eles. Ó. Aqui na casa dos 1.330, temos o suporte dos 60 minutos. O preço está se aproximando do suporte, sim ou não? Boa noite, Fabiano Neumann. Isso. Ontem também nós vimos uma coisa chamada backwardation e contango, né? Fabiano Neumann, ontem foi precioso demais, né, Neumann? Quem tem o privilégio de assistir a live de membros, né? Ontem a gente aprendeu uma coisa muito importante, que é o backwardation e contango. Alguém já ouviu falar disso? Sensacionais os estudos. Quem assistiu ontem sabe, não fala nada. Só quem não sabe aí. E assim a gente faz as pessoas, né? Lá na live de membros.
Quem assina membro pode assistir a qualquer momento, tá? Boa, Liliane, o pessoal gostou, né? Olha aí, ó. Gostaram de aprender ontem sobre backwardation e contango? Fantástico. Dá bastante direção para nós, né? Muita, por sinal. Deu uma clareada na mente forte, né? Deu. Muito bem. Nosso suporte está ali. O preço está chegando perto dele. Vamos botar a resistência, né? A resistência, ela vai ficar aqui, ó, nesse patamar de preço. Então, qual é a distância, né? Essa amplitude aqui. 60 minutos, né? Praticamente day trade é de 18 pontos. Caramba! Você ficar o dia todo... Você ficar o dia todo para pegar 6, 7 pontos num day trade, faz sentido com um contrato? Se você está com um contrato de Ethereum e você pegou a venda dos 50 ao 40, com um contrato de Ethereum, você pegou uma venda dos 50 ao 40 com um contrato de Ethereum, quantos dólares você ganhou? Grande Weiner, boa noite, Jonathan. Mista, depois da aula puder ver o e-mail e fazer uma breve análise criticada caso tenha algo a melhorar. Beleza, Silvio? Estamos juntos, né? $10. Boa noite, Light Boy. Quem tem a meta de $10 aí? Põe no chat. Pode pôr eu. Por isso as operações são calculadas. Obrigado, Marcelo. Jonas. Mister, desculpa a ignorância, mas onde eu vejo a quantidade de contratos? Ué. Antes de operar, você tem que saber com quantos contratos está, Neto. Na boleta, geralmente, isso tá, né? Quanto que dá? Ó, 10 ou 8 dias já de grande ajuda. Muito bem. Agora, para quem tem uma meta de $50 por dia. Exatamente, Alan. Para quem tem uma meta de $50 por dia. Hein? Ó, o Paulinho. O Paulinho, faceiro, ó. Boa noite, Jefferson Rodrigues. O Paulinho Silveira disse assim, ó. O Paulinho Oliveira disse assim no início da live. Como é que é? Ouvi boatos de que o BTC vai a 16 mil e 500. Agora ele chegou ali e disse assim, ó. Ele só botou assim, ó. Caiu. Olha, man. Mas ainda tá longe dos 16 e 500, man. Bem longe, cara. Mas você já está acertando, está na direção, está caindo, o Marquito está aí. Esse é meu garoto. Agora, pensem comigo. Se você tem que trabalhar com 5 contratos de Ethereum para bater uma meta diária de $50, de quanto dinheiro você precisa para operar? Faz a conta. Pega o preço do Ethereum agora. Faz vezes 5 contratos. Faz 1.336 vezes 5. Quanto que dá? Obrigado, Tânia. Rondinelli Guimarães, grande Rondinelli, estamos juntos, né? Obrigado, Fábio. Tem um spread também, é. Light Boy, como está Light Boy? Alguém poderia me ajudar? Tenho um dinheiro abandonado lá na margem da Binance há quase um ano e não sei o que fazer. Não sei se estou no prejuízo, se tiro ou deixo lá. Man, faz o seguinte... Eu passa para mim, lógico, me faz um pix,
Ou não, precisa fazer Pix, não. Pix é coisa antiga. Pix é coisa de... Pô, mãe, jovem outro papo, mãe. Jovem não faz Pix pro amigo. Jovem transfere de conta por conta de corretora. Faz o seguinte, mãe, eu te passo o endereço do meu Tether e você me manda esse dinheiro, cara. Lógico, mãe. Vai ter uma serventinha grande. Vai, vai. Pô, mãe, manda pra nós aí, mãe. É, mãe, envia pela corretora mesmo. Transfere pra nós. Dá de presente pra galera. Muito bem. Então você vai precisar de 6.680 dólares para operar. Fala, chave pública. Pô, só se for agora. Pô, mãe. Nesse exato momento, te passarei a minha chave, mãe. Wait a moment. Vou ganhar um presente do Light Boy. E assim, eu não vou ficar com cara de bundão. Pô, mãe. Momento. Vou te mandar. Vai me mandar em Tether. Pela blockchain BSC. Tá bom? Vai me mandar em Tethereum. Ó, tá aí a chave pública. É Tethereum. Rede. Tethereum. USDT na rede BSC, BIP20, tá bom? Passa aí. Vamos fazer uma serventia para esse negócio aí. Vamos. Vamos sim. Primeiro tu vai ganhar já uma empresta R$200. É. Nem fico vermelho. Não. Nem vermelho fico. Cadê uma empresta R$200 aqui? Pera. Me empresta R$200. Me lembro do Jô Soares, né? Fica vermelha, cara, sem vergonha. Fica vermelha, cara, sem vergonha. Tá aí, ó. E a única live que tem transações ao vivo, né? Era 3K? Tá ótimo, hein? Manda que eu dou um jeito. Tá bom? Bom, voltando aqui aos dólares. Então vamos lá, povo amado. Tô ensinando vocês a operar com 5 contratos. Vocês não querem aprender pelo jeito, né? Eu tô falando sério contigo também, Light Boy. Acabei de passar aí, man. Eu não brinco em serviço, não. Tá ali, ó. Light Boy. Vou mandar direto pra você, ó. Não brinco, tá? Tô falando sério. Tá aqui, ó. Rede BSC, tá? Estamos juntos, né? Vai ser de grande valia para o sistema. Bom, para fazer 50 dólares no day trade, operando com 5 contratos, para pegar amplitude de 10 pontos, que dá 50 dólares, precisa de 6.800, 6.000 quanto? 6.700 para arredondar, certo? Agora, a conta é simples. Digamos que você tem aí no seu capital operacional. Obrigado, Tata. Digamos que você tenha no seu capital operacional, digamos, né? Que você tenha 1.200 dólares. Certo? 1.200 dólares. 1.200 dólares. Para a gente saber quanto que a gente precisa, né? Emprestado, então é 6.680 menos 1.200. Quanto dinheiro você precisa pegar emprestado da corretora, que é a tal da alavancagem? 5.480. Então é 1.200 vezes 6. Olha isso. Para vocês aprenderem. Para vocês aprenderem, gente, a ter essa consciência, essa maturidade e essa sabedoria. É para vocês aprenderem a ter essa consciência, maturidade, sabedoria de parar de rasgar o seu rico dinheirinho. Você precisa de uma alavancagem de 6 vezes. Obrigado, Tata. Você precisa de uma alavancagem de
6 vezes. Olha só, você já tem o dinheiro para operar. Entendida a conta matemática, perceberam que muitas vezes não haverá a necessidade de você pegar e operar. Vocês entram nesse modismo de operar alavancado 20 vezes, 50 vezes, 100 vezes. Vocês não imaginam o perigo que vocês estão tendo. Entendido? Conseguiram compreender como a conta matemática é simples, justa, objetiva, certa? Descarta vocês da possibilidade hein? Hein? O Yuri botou ali, ó, só tem um porém. 1% de 6.680 dá 66 dólares, fugindo de gerenciamento de risco nesse exemplo. Muito obrigado, Yuri, botando eles aí no prumo. Boa, Rondinelli, parabéns. Cripto Forever, como está? Leandro Cires? Obrigado, Weiner. Nesse cenário, Leandro, seria de 5 em 5 pontos, man. Boa noite, Carlos. Para quem gosta de scalping. Lembra que praticamente um scalping, eu tenho uma amplitude de 20. 5 pontos no scalping é luxo. Obrigado, Fabiano. Fabio Lopes, você tem que ter tranquilidade no trade e ser paciente. Porque só a taxa como uma boa parcela da pizza, se está... Se essa for gain, se for loss, ferrou duas vezes. Exatamente, Fábio. Exatamente, Maurício. Seria alavancar por 5. Mas lembra, qual é o máximo que você pode perder, Hit? Qual é o máximo que você pode perder, man? Que é só sobre os 1.300. Não precisa falar no chat. Você sabe, teve aulas comigo. Capítulo 1, versículo 1, módulo 1. Certíssimos, mas para quem não tem capital, alta alavancagem pode ser uma boa opção? Não. Não é uma boa opção, Samuel. Pelo amor de Deus, meu. Quantas vezes, Samuel? Já deu errado. Fala pro Mister. Bota aí a quantidade de vezes que vocês já perderam todo o capital. Quantas vezes vocês já perderam todo o capital? Vezes. De gole em gole da apontar o capital, concordo. Mister, viu a notícia que a Tether fez parceria com a rede de caixas eletrônicos do Banco 24 Horas. Olha aí que bacana, man. O STT em reais. Vamos sim, Márcio Bueno. 3 vezes, Samuel? Tá bom demais, né? E essas 3 vezes que você foi liquidado pelo mercado, você estava alavancado? Grande? Boa noite, Ravi. Cauê, Marcel, Tomás, Infinity Economy, 4 vezes. Light Boy, nenhuma vez. Obrigado, Light. Rondinelli, 2. Então, vamos ler o que está escrito aqui, ó. Você já... Gente, uma vez é o suficiente, cara. Você não precisa perder todo o capital 2 vezes. Uma vez é o suficiente para entender o conceito. O Fernando G. Silva, 5 vezes, todos alavancados em mais de 50 vezes, ó. Olha aí, ó. E aí vocês culparam a quem? A vocês mesmos ou culparam ao mercado, que foi lá e violinou vocês e depois andou a favor? Acredito que todos tiveram a experiência de ser estopados por violinada e depois voltou e vocês sairiam no lucro. Confirma? Tenho amor pelo dinheiro de vocês, concordo. Dinheiro é ferramenta de trabalho.
não aceita desaforo. Boa noite, Ravi. Leia o que está na tela e repitam em voz alta. Insanidade é continuar fazendo sempre a mesma coisa e esperar por resultados diferentes. O mais interessante é que os estudos de Newton e do outro colega lá, que está no livro que eu estou lendo, do Daniel Oliveira. Deixa eu pegar o livro aqui para vocês verem. Eu estou estudando. É o seguinte. No livro, ele fala sobre as experiências de Isaac Newton, e esqueci o nome do outro cara. E tudo era matéria, né? E aí veio Einstein, que era a velha ciência. Aí, aqui, ó. Cerca de 200 anos depois de Newton, Albert Einstein criou sua famosa equação E igual a MC ao quadrado, demonstrando que energia e matéria estão tão fundamentalmente correlacionadas que são a mesma coisa, a mesma e única coisa. Essencialmente, seu trabalho mostrou que matéria e energia são inteiramente intercambiáveis. Isto contradisse diretamente Newton e Descartes e introduziu um novo entendimento sobre o funcionamento do universo. Olha aí, ó. Tá. Para quem pergunta, né? Olha lá, Sandra Regina. Boa, professor, tomei um stop de 400 mil. Então, Sandra Regina, você tem que parar para estudar. Tá bom? Meu marido, ele perdeu esse ano já 3 milhões. Sandra Regina, então para. Pede para parar. Vocês estão fazendo uma coisa, Sandra Regina, que não existe no vocabulário de um operador e investidor de sucesso. Vocês estão fazendo uma coisa que não existe. Pare imediatamente. Sandra Regina, tá bom? E aí perde 5 milhões, perde 3 milhões, e aí se vai uma fortuna aí jogada no lixo, né? E não dá valor ao dinheiro, né? Então o que é importante fazer? Parar e estudar, tá bom? Eu não sei se conheço seu marido ou não. Eu sei que ele deveria, na minha opinião pessoal, uma sugestão, né? Parar. Ele fazia muito pix pro pessoal. Ele é o Jeff, eu lembro do Jeff. Lembro do Jeff, sim. Ele esteve aqui, sim. Fez, sim. Ele fez aqui... Ele fez aqui várias doações, né? Digamos assim. Tá bom, Sandra Regina? Se ele quiser melhorar e ter sucesso e prosperidade, se ainda há dinheiro, né? Com certeza tem um e-mail ali, ó, para entrar em contato, para agendar aulas particulares. Observe, palavras excluídas do vocabulário de um operador de sucesso. Recuperar. O dinheiro que está perdido se perdeu. Não é dinheiro, você não vai recuperar nada. É dinheiro novo. Ganância, ansiedade, medo, nervosismo, raiva, achismo, esperança, vingança, impulsividade. Está esticado demais. Agora é lua, agora vai e banca. Exatamente, Felipe Lopes. Um stop, ok, acontece, exato. Dois stops seguidos, até vai, atenção. Três stops seguidos, pare e reveja o que está fazendo, concorda? Todos concordam com o Felipe Lopes? Bota concorda no chat. Obrigado, Sandra.
Sempre há esperança, Yuri. Roger Prado, vocês têm que pensar grande, tá? Pensar grande vocês podem. Lembra, Roger, da história que eu contei do colega que perdeu do meu lado 1 milhão e 250 mil reais em 14 dias? Lembra dessa história? É puxado, tá? Se não souber o que está fazendo. Por isso que não importa o quanto você tem, e sim o que você faz com o que você tem, tá bom? Repitam para vocês mesmos. Não importa o que eu tenho, e sim o que eu faço com o que eu tenho. Só as doações do Jeff aqui naquele dia dá para fazer as aulas do Mister. Exatamente contigo. Então voltamos ao gráfico de 60 minutos. Eu ensinei uma coisa bem bacana para vocês. Gostaram? Curtiram os ensinamentos? Boa noite, Romildo. Entendido agora o processo da alavancagem? Como vocês realmente não precisam operar vezes 20, vezes 50, vezes 100? Consegui fazer vocês entenderem? Tiago Ferreira, Mister, faz 5 dias que não opero, só nos estudos revendo minhas operações. No momento estou na perda de 60% do meu capital. Então, sabe que é para ficar quieto estudando até dominar, hein, Tiago? E eu com 3K nem sei mais quanto vale. Olha, Light Boy. Vale muito. Para quem sabe o que faz. Parabéns, Jefferson Rodrigues. Parabéns, man. A Tânia já aprendeu? Boa. Aprenderam, né? Percebam que vocês operam mais tranquilos, serenos, né? Com domínio maior do dinheiro. Olha que bonitinho. 272 pessoas e 272 likes. 15 para as 11. Vamos ver o gráfico de 10 minutos. Olha só que incrível aqui, o escalpelador está em ação, hein? O escalpelador está em ação. Olha ó, os pontinhos que eu estou falando. Vocês nem prestaram atenção, né? Nem prestaram atenção, né? E a compra rolando aqui de scalp em contra tendência. Escalpelador igual Mister. A comprinha aí, scalping. Quantos pontos já tem na Play? Já tem 5. Já tem 5. Não é 10 o total? Só falta mais 5. Olha aqui. Não é 10 o total? Ah lá. Aqui já tem 5. Esse foi o legítimo caos subliminar. Vocês têm que fazer um meme de um caos subliminar. Bora, bora que nós estamos pomposos. 2 meses de mercado, fez besteira no começo, Thiago. Agora não vai fazer mais. Na cara do freguês. O WCN, um dia terei uma grana para fazer implantes. Perdi 6 dentes. Eita! Samuel Dreiner, tem uma dúvida. Pelo cenário atual, a tendência majoritária é de alta ou de baixa? A majoritária, pelo cenário atual, é a do gráfico semanal. Samuel, tá em faixa o semanal, hein? Olha a volta aí. Quem pegou as comprinhas, coloca eu no chat. Já tem First Blood. First Blood. Você eliminou um inimigo. Boa! Se andar mais 5 pontinhos, já tem meta. Aí, olho no lance. Minha Nossa Senhora!
Olha ele! Então pensei, por que não comprá-lo? Comprei! Aceite, é de coração! Para o alto! Até mais! Segure essa! Sinta esse trovão! Eles são passado. É com isso que o futuro se parece. Teve meta? TVT? Solta o ET? TVT! Mas vocês! Quem tá de ET? Meta batida. Paulo Oliveira, o pessoal pegou aí. Boa, vocês são espertos na play. Parabéns! Diz a Eli Hernatsky, tenho duas palavras para vocês. Parabéns. Boa noite, Yuri. Bom descanso para você. Boa. Mercado, então, querendo voltar para abertura. Aqui no Ethereum também, os dois querendo voltar para abertura. 11 minutos para fechar a vela do horário. Vamos ver como é que tá ficando 60 minutos. Observe no gráfico de 60 minutos. Olha que linda essa movimentação, gente. Adoro. Quando faz assim, ao vivo, assim, o Ethereum está 0,31 de queda, o Bitcoin 0,17. O Ethereum um pouco mais fraquinho nesse início de sessão. Está formando um martelo no 60? Sim. Tem que subir um pouquinho mais. Tem que fechar acima do 41 ali para ser o martelinho, Caio. Se ele me ajudasse e desse para fazer aula, faria assim. Bora, Light Boy, manda um e-mail. Bora para as aulas, bem. Obrigado, Beto Belar. Parabéns, Jardine. Meta batida. Quem está com perda? Põe aí. Perda. Quem está com perda? Põe perda no chat. Perda fora do gerenciamento de risco. Está aí. Triste, desanimado, desmotivado, querendo sair fora. Parabéns, Daniel. No Bitcoin tá rolando o martelinho no 60, mas no Ethereum ainda não. Boa, Jonas. Você opera outras criptos nos futuros fora Ethereum e BTC? Não. Eu sou especialista, né? E para ser especialista, você tem que dominar um ativo primeiro. Boa noite, Thales Kiali, como está? Tranquilo? Axie Infinity, man. Olha o Bitcoin, hein? Tá bonito, hein? Os caras vão devolver na abertura antes das 11, hein? E aí interessa se andar acima da abertura. O Ethereum interessa se andar acima do 40 ali, se fechar martelo. Boa noite, Fábio, bom descanso. Luiz Augusto, tá com perda, Luiz? Fora do seu gerenciamento de risco, Luiz? Muito bem. Nós temos uma sugestão, tá? Para quem está com perda, Luiz Augusto. Não sei se você acompanha a gente todos os dias ou de vez em quando. Se você aceitar aí, nós temos uma sugestão, tá? Que pode e vai melhorar, tá? A sugestão é a seguinte, para quem está tendo perda no mercado, eis a sugestão. Assistir a live até o final, está acabando, falta 8 minutos. Depois, você vai pegar um papel e caneta, tá? E vai relatar como que foi a tua operação, como que foi a tua última operação, relatando ela. O ativo, a data, o motivo, quem você entrou, com quanto dinheiro você entrou, quanto que perdeu, vai relatar ela.
É um relatório de performance que a gente fala. O diário do trade. E também ficar sem operar por 48 horas. Isso vai causar uma mudança positiva em você, tá? Está tendo perda. E assim, a mudança acontece de dentro para fora, pois mudar é simples e agradável. O estado natural do universo é a mudança. O universo não gosta de nada parado, estático. E o principal para quem está tendo perda é parar. Boa noite, Jefferson Rodrigues. Maravilha. Obrigado, Tata. Maravilhosa você. Temos aí nossas 300 pessoas firmes e fortes. Falta apenas 15 likes para 300 likes. Alexandre Goma, como está? Alessandro Roloff, está por aí? Felipe Lopes, vejo algumas semelhanças com a Fimate. Olha aí, ó. Está fechando uma vela interessante no Bitcoin. Está querendo fechar o martelo no Ethereum. Basta fechar acima do 41. Falta 5 minutos. Vamos acompanhar. Deixa eu fazer aqui nossa chamada, né? Nós temos lives de segunda a sexta com o Fabiano Newman, análise e sentimento do mercado, das 6h30 da manhã às 8h30 da manhã. Depois, em seguida, Ângelo Toniolo fazendo a leitura de fluxo das 9h30 da manhã ao meio-dia. E à noite, análise técnica e gráfica com Mr. Anderson, das 8h30 às 11h da noite. Segunda e quarta, Emerson Antunes com as nuvens de Shimoku, da 1h30 às 3. Terça e quinta, o Ion Weigel com análise gráfica e clássica, da 1h30 às 3. Sexta também. Light Boy, tem que arrumar alguém para te ajudar. Man, nós já estamos ajudando você. É. Maravilha? Obrigado, Ângelo. Fabiano Neumann tá aí também. Olha aí, ó. Obrigado, Beto Belar. Boa noite, Márcio FS. Cadê o like? Falta 6 likes apenas. Obrigado, vai ver na íntegra, né? Foi bons estudos, Márcio. Foi, sim, senhor. Tá bom. Time de excelência, né? Bom. 4 minutinhos para fechar a vela. Vamos acompanhar. E vai fechar o martelinho. Leandro Cires, você só opera um contrato. Então, continue operando com o contrato. Tá bom? Se você se sente confortável assim. Boa noite, Ivonete Nascimento Mendes da Silva. Boa noite, Ivonete. Samuel diz que Diner diz que não está tendo perda, mas está precisando. Olha aí, ó. Fazer revisão e autoanálise. Você quer ficar na corrida dos ratos ou na corrida dos ricos? Qual é a sua escolha? Quer ficar na corrida dos ratos ou na corrida dos ricos? Exatamente, Nivaldo. Querendo fechar acima do 40 o Ethereum, querendo fechar acima do 300 o Bitcoin. Eu estou operando comprado, tá? Estou comprado. A compra foi lá no 36. E do Ethereum, no Bitcoin foi no 260. 3 minutos para fechar. Estão querendo devolver na abertura, né? Uma pequena discrepância de preço. Tá faltando 4 dólares, 3 dólares, 4 dólares para levar na abertura. E aqui tá faltando 100 dólares para levar na abertura. Obrigado, Ítalo Suzano. Maravilhoso do Mister. Como está, meu garotão? Rodrigo Ribeiro. Tem Telegram, sim, Light Boy. Obrigado, Neto Ferreira. O Ângelo é fantástico. É, Ângelo? Ó, sério, turma, depois que conheci esse canal, melhorei 100%. Não só como operador, mas principalmente como pessoa.
Boa, né? Obrigado, Cauê. 300 likes. 2 minutos pra fechar a vela. Os caras estão batendo um pouquinho aí. Não querem deixar o martelinho vingar. Boa, Ângelo. Estamos juntos, né? Lembra de tirar minhas férias lá, hein? É. O máximo que puder. Eu queria mostrar para vocês, mas aí amanhã eu mostro um vídeo do Paulo Guedes, onde ele prova para nós, por A mais B, que ele é um operador que nem a gente. Gente, o Paulo Guedes é tão operador como nós. Impressionante como nas falas dele, ele coloca as gírias de operador de mercado. Aham, eu recebi no meu celular um vídeo dele e amanhã eu vou mostrar para vocês ele falando uma conversa ali aleatória, né? E o cara é operador. Olha lá, ó, tem tela dele com vídeo, é. Boa noite, Alexandre Lacerda. Grande Alexandre, boa noite, man. Bom descanso. Grande Ítalo, dia 31 nossa aula, né? Ansioso. Paulo Guedes é muito técnico e muito operador. Aham. Uhum. Vamos ver se eu consigo... Eu vou abrir aqui o Whats que eu recebi no WhatsApp. Ele tem o poder de manipular o mercado a seu favor. E ele fez isso no dólar, tá? Só que ele deu o call, né? Ele deu o call. Olho no Guedes. O Guedes deu um call nervoso no dólar. Exatamente, Paulinho. O Paulo Guedes avisou que o dólar iria ficar lateral por um bom tempo, entre 5 e 25. Ó, fechando acima do 40 lá, hein? Martelinho, hein? Olha lá como estão levando rápido. Estão levando rápido. Eu tenho que baixar, peraí. Eu quero deixar um recado para todos vocês, que é o seguinte. Olha que interessante, tá? Escuta ele, ó. É só, não precisa ver ele. Precisa ver ele? Não precisa ver ele, né? Só escutar é o suficiente, né? Ô, Paulo Guedes! A voz dele já é o suficiente, né? Deixa eu... fechar aqui o Whats e abrir aqui agora. Eu quero deixar um recado para todos vocês, que é o Mas seguinte, é bom ver, né? Confiança no país. Peraí. Confiança no Brasil. Deixa eu agora tirar o áudio. Pronto. Olha que interessante como ele fala na gíria de operador de mercado. Esse cara já deu call para nós, absurdo. Absurdo. Curte o cara falando. Ele vai falar dois termos técnicos que a gente usa bastante. Nos pops dessa imagem, né? Tá, vou deixar aí. Bora. Eu quero deixar um recado para todos vocês, que é o seguinte. Confiança no país. Confiança no Brasil. Desde o início, eu dizia, a democracia brasileira é resiliente, é forte. Nós vamos superar os problemas, atravessamos a pandemia, atravessamos essa guerra, estamos atravessando essa guerra de alimentos, essa guerra de fertilizantes. Confiem no país, os mais frágeis foram protegidos e seguiremos protegendo os mais frágeis. Trabalhadores, aposentados, pensionistas, quem ganha salário mínimo, terão reajuste acima da inflação. O funcionalismo que fez o sacrifício durante esse combate começa a ter os seus reajustes agora. Os investimentos já...
estão contratados, nós vamos continuar gerando emprego e renda. O Brasil já deve estar em pleno emprego o ano que vem. Nos próximos 5 a 10 anos, o Brasil vira uma das 4 ou 5 maiores potências do mundo. Temos energia renovável, temos o quarto maior mercado digital. O Brasil vira uma das 4 ou 5 maiores potências do mundo. Temos energia. E eu falando com o microfone desligado, cara. O quarto maior mercado digital. Somos nós, hein? Vai vendo. Renovável. Temos o quarto maior mercado digital. Nós vamos crescer. Confiem no Brasil. Não acreditem nas mentiras. Não acreditem nos fake news. Tem muita gente mentindo há 3 anos e meio, prevendo queda do PIB de 10, a queda é 3, prevendo que o Brasil vai ficar em depressão, o Brasil volta em V. É isso que eu queria mostrar para vocês, ó. Tem muita gente mentindo há 3 anos e meio, prevendo queda do PIB de 10, a queda é 3, prevendo... Aqui, ó. Aqui, ele escancara... Aqui ele escancara que é um operador. Olha aqui. Uhum. O Brasil volta em V. Vocês sabem que esse volta em V é quando a gente tem a representação deste movimento do preço. Ou assim, tá? Volta em V. O cara vive do mercado, Cristo. Ele usa muito, muito, muito jargão de operador, tá? Muitos. Chapéu da bruxa pra nós, né, Ângelo? Chapéu da bruxa. Se um dia ele ouvir falar do termo chapéu da bruxa, é certeza que ele vai falar nas rodas de conversa dele, tá? É o chapéu da bruxa invertido. O Brasil vai ficar em depressão, o Brasil volta em V. Prevendo que o Brasil não vai crescer e o Brasil cresce. Era isso. A verdade é a seguinte. Eu queria mostrar para vocês, tá bom? Só para vocês saberem que esta personalidade pública é um operador de mercado escancarado. Ó, o índice hoje voltou em V de sexta para hoje no diário. Obrigado, Eric. Chapéu da bruxa, né? Entendido? Ele é operador de mercado, tá? Tenho sempre isso em mente. Ó, Paulo Guedes é sócio do BTG, agora também da Empíricos. O homem é forte, tá? Maravilha. Mim, você sabe se é verdade se ele fez um trade de 500 mil no início do governo? Ele fez muitas operações, Weiner, muitas. Operador offshore, que chamas. Exatamente, Samuel. Tá bom? Eu vou ficar na minha imparcialidade. Eu sei que as perguntas são pertinentes, mas eu vou ser imparcial. Tá. Pessoal, gostaram dos estudos de hoje? Gostaram da leitura? Gostaram dos estudos? Vale uma nota de 1 a 5? Obrigado a todos pela presença, pelo carinho. Um prazer estar na presença de vocês. Muito obrigado mesmo pela presença, pelo carinho. E amanhã nós estaremos juntos a partir das 8h30 da noite. Cheguem cedo, tá? Agradeço a todos. Vocês tenham uma noite abençoada, com prosperidade, harmonia, abundância, alegria, saúde, paz e amor. Nós estamos juntos. E junto nós somos um só. Lembrando que nós somos a maior e melhor sala de estudos de ativos digitais do Brasil e do mundo. Os melhores estão aqui. Boa noite, José. Boa noite, Eli. José Carlos Mendes. Obrigado, Marcos S. Maravilha. Um abraço a todos e até amanhã.
They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders.